Bom, eu vou começar aqui a apresentar a minha coleção do Guilherme Del Toro, né? Eu tenho aqui até diversos livros, eu tenho também Blu-rays, DVDs, que tive uma certa dificuldade de achar em alguns outros livros também, né? Mas aqui eu procurei colocar pelo menos tá aqui 90% ou 85% da minha coleção. Figuras, livros, eu só não tenho as trilhas sonoras, né? Eu gostaria muito de ter a trilha sonora da Forma da Água, que até ganhou o Oscar, né? De melhor trilha de 2017, né? Mas eu tenho bastante coisa assim curiosa, assim, diversos livros, né? Séries que ele fez, né? E tem aqui é uma edição linda, né? Também. Mas eu vou falando sobre ele, que ele nasceu em 1964, tudo de 1964, ele foi criado praticamente pela avó, né? Ele já teve, começou um interesse fortíssimo pelo cinema na adolescência, né? Assistindo filmes de terror e tudo mais, filmes até mexicanos, ele é até fã da série de filmes do Santo, né? Que ele até homenageia. Na série O Strain, ele até convida um dos atores que fez o Santo, né, para participar como um dos personagens, né. E as influências foram muitas, né? Principalmente literárias, porque ele também é escritor, né? Romances como Frankenstein, Drácula, Edgar Allan Poe, Lovecraft, né? Blackwood, né? Ele é completamente apaixonado pelo romance gótico, né? E está muito presente nesses filmes e na sua obra, né? Ele aprendeu também, profissionalmente, ele foi assistente de Dick Smith, um maquiador do Exorcista, né? O genial maquiador do Exorcista, e trabalhou 10 anos, né? Fazendo maquiagem, como assistente de maquiagem, né? E depois ele fundou uma companhia, a Necropia, né? Que também de maquiagem e tudo mais, fazer esses trabalhos, foi assistente também de direção na TV, dirigiu algumas coisas na TV mexicana, até realizar um dos seus primeiros filmes, que lá não fez muito sucesso, esqueci o nome, mas ele acabou realizando o seu segundo projeto, Cronos, né? Eu tenho até aqui o Blu-ray, né? Essa linda digistack aqui, né? Belíssimo esse digistack, né? Digistack importado que eu tenho aqui, até as cenas do Cronos, né? Que é uma história de vampiros, né? Aqui esse digistack tem os três primeiros filmes importantes góticos dele, né? Que é o Cronos, né? A Garganta do Diabo, né? A Espinho do Diabo, aliás, né? E o Labirinto do Fauno. E aqui tem até um livro que The Fall, que acabou, foi um capítulo aqui do The Strain, né? E como eu disse, né? Ele é escritor, né? Ele tem até escreveu com Chuck Hogan, um escritor assim importante, tudo, né? Um grande escritor de terror e fantástico, né? E romances policiais. A trilogia da Escuridão, que também fomentou também a formação do roteiro para o The Strain, né? Eu tenho até aqui o livro, né? Aqui tem bem interessante também dessa série de TV, né? Que foram três ou quatro temporadas. Aqui é a primeira temporada, um GIF 7 bem bacana aqui, ó. Isso daqui são inscrições assim do caixão do mestre, né? Foi feito até dentro de uma de uma durante o período nazista, né, no campo de concentração, foi um artesão judeu, né, que depois se torna uma espécie de Van Helsing, né, e persegue os vampiros, né. Ele até conseguia sobreviver e ter uma vida mais longa porque ele usava muito pouco, assim, uma quantidade muito pouca do sangue dos vampiros para manter a longevidade, assim, e combateu. E aqui dentro tem
evento tem a primeira temporada The Strain, né? Muitos itens aqui, né? Tem também até a edição brasileira da primeira temporada aqui, né? Tem esse livro assim que é bem interessante. Fala tudo sobre a série, né? Eu achei claramente inspirado até no Drácula, né, do Bram Stoker, né? Ele, o mestre, né, ele vem lá da Romênia, alguma região lá do leste europeu, né? É um vampiro já bem diferente, né, com uma espécie de sanguessuga, né? Solta assim essas ventosas assim, que, né, é uma figura bem monstruosa. Mas assim como o Drácula também, que vem de barco, né? Lá da Transilvânia até Londres, né? Ele vai até Nova York e dissemina a peste, como Drácula também pretendia fazer, né? Nosferatu lá com... A figura lembra um pouco o Nosferatu também, né? Que deve ter uma forte influência, assim. Essas figuras de vampiros também já tinham aparecido, né? Segundo aqui a figura do mestre, né? Na série que ele dirigiu do Blade, né? Blade até é um personagem... É um vampiro que consegue sobreviver à luz do sol. Ele é híbrido, né, de um bando com vampiros. Wesley Snipes, né, o ator, né, que ficou consagrado. Aqui. Os olhos dele e tudo, o óculos que ele usa, que também ele tem uma certa sensibilidade também para a iluminação. Então, é um herói da Marvel, né, o negro, né, foi até uma coisa inovadora, né, na década de 70, na série que saiu da Marvel Horror, né? Que tinha Conde Drácula, Lobisomem e tudo mais. E um personagem se destacou e fez carreira aí no cinema nas mãos do Guilherme Del Toro, né? Um livro bem legal, a série muito boa, muito bem feita, né? Os detalhes, né? É um diretor que assim, ele faz os próprios storyboards, né? Porque ele era desenhista, né? Aqui, né, os cenários e tudo, né? Aqui é uma bengala, o ator que faz uma espécie de Van Helsing, né? E é fantástico aqui, né? Aqui é o personagem principal, né? Que luta contra os vampiros. E tem todos os elementos tradicionais que tem no romance Drácula de Bram Stoker. A variação seria o próprio vampiro, que tem essa figura mais monstruosa, né? Eles têm todos esses elementos, assim, né? As pessoas contaminadas, o mestre consegue... aqui, um livro interessante, né? Capaz de destruir os vampiros e tudo. Ele criou uma mitologia bem interessante. Inclusive, vampiros a mais ancestrais, como esse aqui, que lutam contra esses vampiros híbridos, né? Esses vampiros do mestre, né? Eles não queriam propagar a doença, né? Fantástico aqui. Tem até uma figura que parece até o Marilyn Manson, né? Um vocalista de rock, que é uma das primeiras vítimas, né? Mas é incrível aqui que eu queria mostrar isso aqui, que é muito legal. É que o ator que faz o Santo, ele também faz uma pequena participação. E aqui, que era o herói dele, assim, das matinês lá que ele assistia, e meu herói também, porque eu assistia isso em cinemas do interior e tudo mais, depois passou um pouco na TV, que era um filme esbejo, lutador de luta livre lá, né? Mas que lutava contra Drácula, vampiros, né? Que tem uma homenagem aqui, Santo contra os vampiros, né? Então é sensacional isso aqui, né? E tem até, além dessa figura, tem um Funko também do mestre, né? Esse maior, porque ele é um vampiro gigantesco, né? E aí a carreira dele começou a deslanchar um pouco quando ele fez o Cronos, uma história também de vampiros, né? Que fez sucesso até no Festival de Cannes, né? Chegou a ganhar nenhum prêmio, mas foi aplaudido e tal, e seu nome foi reconhecido, né? Depois ele recebeu convites, ele fez esse filme no México, ele dirigiu um filme que virou até uma série, Mutação, que também tem a ver com vampirismo. A figura lembra até uma espécie de Nosferatu também, uma barata gigante, que tem como se fosse uma capa e tudo mais, e também era um vampiro também, né?
E só que ele ficou frustrado um pouco com a qualidade do filme, não foi do jeito que ele queria, né? Teve intervenção dos produtores. Ele voltou para o México, né? Voltou para o México e montou uma produtora chamada de Tequila Gang, né? E produziu, dirigiu esse filme aqui, que é uma obra-prima, teve até indicações, né, do Festival de Cannes, né? Foi um filme bem celebrado, é uma obra-prima assim, do cinema de terror, que ele mistura fantasia com inocência, né? A infância com horror, né? E fascismo, né? Essa ideia aí do horror do fascismo, né? O horror dos fascistas, o horror lá do Franco, né? Da Segunda Guerra Mundial, né? Os monstros fascistas acabam meio sobrepondo até o horror sobrenatural, né? Tem até um filme, Espírito da Colmeia, né? Que influenciou ele até, né? Porque já tinham feito na década de 70 esse espírito. Mas ele acabou fazendo esse filme mais um outro depois, que é o Labirinto do Fauno, que é da mesma temática, mas esse filme aqui é belíssimo, né? E tem a Marisa Paredes, uma grande atriz da Espanha, trabalhou muito com Almodóvar, né? E ela aqui, né, mais jovem, né, dirigindo o jovem ator. E ele fundiu bem essas duas questões assim, esses dois temas, o horror e infância, né? Porque eu acho realmente apavorante uma criança fantasma, né? Uma criança que perdeu a vida tão jovem. Então a dor, a angústia, o desamparo, né? Ter um fantasma, que esses livros são legais, que tem itens que são soltos, né? Chamado Treasury, né? O livro é repleto desses itens, né? E o filme é fantástico, assim, são desenhos dele, né? Um grande artista mesmo. Ele está por todos os aspectos da produção, né? Que um esteta, assim, um autor mesmo, né? Como os grandes diretores. Ele é muito influenciado, por exemplo, aqui tem o Hitchcock, o Buñuel, né? Que nesse livro cita bem, né? Que é Os Los Olvidados, né? O filme Os Esquecidos, né? Que também é um filme que deve ter influenciado bem a carreira dele, até naquela casa que ele tem vários objetos, estátuas, livros, coleções que ele guarda, né? Ele tem até um busto lá do Hitchcock, né? E aqui a figura realmente incrível, assim, da criança e o sangue meio movendo lentamente, assim, como se estivesse dentro de uma água, alguma coisa, essa coisa bem fluida, né? Bem etéreo, bem ectoplasma, né? Isso aqui é uma bomba que caiu na escola, que fica sempre na iminência, né? De explodir, né? Tem até a figura aqui, uma figura linda da Neca, que saíram várias figuras, né? Só não acabei não comprando um, mas tem todos aqui, perfeito. E aqui a bomba, né? É todo um dioramazinho aqui, né? Reproduzindo a cena, né? O menino até articulado, essa criança, esse móvel aqui tem certas articulações, né? E é um filme incrível, foi o primeiro filme que eu, na verdade, só assisti Cronos depois. Esse foi o primeiro filme que eu assisti do Guilherme Del Toro. Me impressionou muito, assim, achei um filme de uma qualidade artística, um filme de terror muito diferente, né? É uma fotografia belíssima, né? Uma obra-prima do cinema, né? E um filme amargo, angustiante, certo? Tem grande atmosfera. Aqui a maquiagem, né? Um filme incrível aqui. Eu tenho ele aqui, né? Aqui nessa coleção. Essa linda coleção que eu tenho, né? Que inclusive aqui na caixa tem até esse pop-up aqui que abre, e tem todas as figuras, até aqui mais as figuras do Labirinto do Fauno, né? Que
Talvez a grande obra-prima dele junto com A Forma da Água. Para mim, são os dois filmes favoritos do Guilherme Del Toro, né? Então, com o sucesso desse filme, né, ele já novamente voltou a receber convite para fazer no cinema americano. Então, ele fez o filme Blade, né? O Blade 2, né? O Blade 1 foi um outro diretor, tá? Acabei pegando o primeiro filme, né? Aqui a figura, né? Mas eu tenho também do Guilherme Del Toro, né? Ele dirigiu esses filmes de muito sucesso, né? Ele ganhou muito dinheiro, prestígio, né? Ficou cada vez mais conhecido, né? Como um diretor de filmes pipoca, mas os filmes, assim, muito bem realizados, muito bem feitos, né? E a partir daí, desse sucesso, ele acabou fazendo na produtora dele, no mesmo os moldes que ele fez a Garganta do Diabo, né? Espinha do Diabo, desculpa. E partiu para a produção dessa obra-prima aqui, né? Que é o Labirinto do Fauno, né? Filme belíssimo, que já mistura mais fantasia, né? Personagens míticos, né? Como Fauno e outras figuras míticas, né? Que talvez a própria região lá da... Aqui ele até tem um tarô bem interessante, assim, figuras iconográficas que ele mesmo criou e desenhou. Aqui os cenários também são bem interessantes. Ele criou uma mitologia, uma iconografia muito especial nesse filme. Essa atriz, assim, tem um trabalho fantástico, né? Aqui, os storyboards, né, do Guilherme Del Toro, uma sequência também. Um sapo gigante, né, menino? Encontra um sapo gigante. É toda uma jornada meio, assim, existencial, meio até quase junguiana, né, para lidar, né? É uma maneira, assim, a fábula, né, já. Vários estudiosos, né, que estudaram contos de fada, né, associados à psicanálise, eles entendem que o conto de fadas é uma maneira de você lidar com a realidade até pior, né? Por exemplo, o fascismo, né, que é muito pior, né? Aqui um personagem psicótico, né, um comandante que é casado com a mãe da heroína do filme, da menina, né? E é um torturador, um psicopata horrível. E ela tendo que lidar com toda essa angústia, né? Ela se refugia um pouco nesse mundo da fantasia, aqui, gravuras, né, de monstros mitológicos. Ele acabou criando figuras interessantes, criou duas figuras bem interessantes. E essa figura, o homem alto, né, não sei o quê, pálido, né, aquele lugar de olhos, né, ele usava, colocava nas mãos, né, e ele era cego. E o Fauno, né? O Fauno incrível. Também tem ninfas, né, fadas, outros personagens, né, também de fantasia, né? Figuras, figura do homem pálido, né? A maquiagem, né? Aliás, o ator que faz, né? Incrível, né? Ele que também fez Forma da Água, trabalhou em diversos filmes, um associado aqui. Essa coisa dos enigmas, né? Das charadas e, né, você tem que fazer escolhas, né? O filme é muito psicológico, né? Um filme, assim, que trata muito sobre essa questão da psicologia infantil, psicologia de contos de fadas, né? Essa coisa da alegoria em cima do horror, da perda, da violência, né?
E de uma forma muito poética, né? Que é uma mandrágora, que é uma figura mandrágora também que ganha vida, né? Que poderia se proteger a vida, né? Com vários elementos. Aqui é um diretor também considerado muito simpático, muito carinhoso, né? Muita gente boa também, né? Realmente, figura assim, de talento. Assim, o filme é de uma beleza, que tem figuras na casa dele lá, que tem. Ele coleciona todos esses itens até da produção, que ele guarda junto com o maior colecionador do mundo. Eu acho que ele, Peter Jackson, tem a maior coleção do mundo de objetos. Eu tenho até dois livros sobre isso. Aqui seus desenhos, né? Que são lindíssimos, atriz, que foi fantástico para mim, foi a melhor atriz do ano até esse ano. Eu fiz uma série de rankings, assim, meio documentários, assim, dos melhores filmes do ano, e nesse ano eu dou o prêmio Labirinto do Fauno, melhor atriz para ela também, atriz sonora e tudo, né? E essas figuras aqui, tem até essa caneca, né? O mundo é um lugar cruel, uma coisa que eu concordo absolutamente, né? O Lars von Trier também, ele fez aquele filme Serial Killer, né? A casa que já construiu, exatamente com essa ideia, né? O mundo é um lugar cruel. E é mesmo, né? Terrível. Né? Eu tenho assim, esse tarô até, Del Toro, que é muito lindo, assim, é uma edição que tem muito luxuosa, alto relevo aqui. Aqui tem o guia, né? Como você julgar, né? Como você descreve as cartas, né? E tudo. Como fazer para julgar. Né? E as cartas que são totalmente inspiradas dos personagens aí, né? Aqui. Cartas inspiradas nos personagens, né? Personagens, né? Os filmes dele, né? São incríveis, né? Esse baralho aqui é muito bonito. Eu sou fã de tarô, eu coleciono tarôs também, diversos tarôs. Esse aqui foi um dos mais bonitos até que eu comprei, né? Realmente fantástico, né? Continuando, ele continuou fazendo diversos filmes, né? Depois do que ele ganhou até indicações ao Oscar de melhor filme estrangeiro, ganhou a trilha sonora, né? Com o filme O Labirinto do Fauno, né? Acho que ele teve também uma bela recepção no Festival de Cannes e outros festivais, né? E ele continuou produzindo, fez o Blade 2 e depois ele dirigiu um filme de monstros, que é bem interessante aqui, que é o Pacific Rim. Eu tenho até aqui o Blu-ray 3D, o Blu-ray 3D, mais o Blu-ray comum, um filme que eu gostei muito, assim, tem seu parceiro de sempre, né, o Peu, né, o Romper, né, agora não tem um branco aqui, né, que até encarnou, trabalhou no Cronos, no seu segundo filme, e a partir daí trabalhou em diversos filmes, né, e trabalhou nessa série aqui do Hellboy, né? Ele ficou perfeito. Como essa figura é incrível, até uma figura tem até quatro cabeças intercambiáveis, né? As armas, ele é totalmente articulado. Uma figura muito bem feita aqui do Hellboy. E aqui no Pacific Rim também, que esse livro também é bem legal. Touro. É um filme de gaijina, né? De monstros. De figuras no estilo assim, do Godzilla, né? Seguindo a tradição do Godzilla, e figuras assim, robóticas, gigantescas, que são capazes de enfrentar e proteger, né? Aqui, né? Uma imagem retrô, né? Aqui. Os atores. E tem esses itens também, né? Que são bem legais, né? Aqui. Tem um passe, né? Cartão assim de um dos personagens, né? Tem aqui outro, né? De outra personagem também, né? E aqui
todos os detalhes, sempre acompanhando os desenhos, né? Ele faz de uma forma interessante com o texto e tal, um estilo todo especial, né? E tem vários desses itens assim, né? Inclusive acompanha dois posters que magníficos assim, né? No estilo meio retrô, né? Um livro também fantástico assim, né? O filme também é muito bom, né? Aqui dentro nesse envelope tem dois posters imensos assim, né? E as coisas que acompanham aqui este livro, né? Bem legal, né? E eu vou falar um pouco assim sobre esses dois livros que eu tenho, Gabinete Curiosidades, né? Sobre as suas coleções e outras obsessões aqui, né? Isso aí tudo na casa dele. E até a casa é inspirada no romance aí do Dickens, né? Dark House. Aqui, né? São os desenhos. Abrindo fauna. Aqui. Tem uma figura aqui do Conde Master, né? Do Stephen King, né? Que ele é fã também. Aqui. Imagem dele quando criança. Né? Aqui do objeto do que ele fez uma escala maior, né? Do, acho que para as filmagens lá do filme Cronos, né? E tem coisas incríveis. Aí ele é fã aqui também. Aqui. A figura da Máquina do Tempo, do E.T. Wells, aqui tem os títulos, né? Títulos, né? Do Lovecraft, né? E aqui tem várias fotos interessantes, assim, do... Aqui, né? E ele é um estudioso também de arte, né? Arte do simbolismo, do romantismo, da arte gótica. Ele se aprofunda muito, assim, nesse campo, né? Para fazer sua coleção, né? Aqui tem uma estátua também real do Lovecraft, assim, como dentro do livro. Assim, se fosse aqui uns bustos do Lovecraft, né? Ele é muito fã do Lovecraft. Aqui, aquele objeto do Cronos. Na sala, né? Muito fã do Frankenstein, né? Tem uma cabeça gigante, aqui uma figura também que deve ser... Um dos seus monstros agora, né? E quadros, esse São Jorge. Tem de todas as figuras. Né? Casa toda repleta, né? E fora essa biblioteca também, de livros raros e monstros. Né? Aqui tem uma estátua também do Frankenstein, Boris Karloff, sendo maquiado pelo Jack Pierce, né? O grande maquiador da Universal Studios, né? Uma sala de estar, né? Que também vários objetos, né? Aqui a arma do, que até do Hellboy, né? Que fica aqui. Aqui uma estátua gigante também do lobisomem do Oliver Reed da Hammer, que é muito fã da Hammer também, produtora Hammer. Aqui outra figura, tem uma estátua também, tem tamanho real de uma. Figuras do Freaks, né? O filme do Todd Browning, que outras figuras do, né? do Hellboy. Uns quadros incríveis, inclusive do Didier, que ele é também fã. É incrível, né? Incrível, né? Aqui o Hitchcock, o busto, né? Que ele tem. Né? Várias coisas legais, assim, né? Quem é fã de cinema fantástico, terror, quem não queria ter uma casa como essa, né? Eu que sou colecionador, que tenho bastante coisa, nada, né? Aqui um quadro que eu adoro, simbolista, né? A Ilha da Morte, que também sou fascinado com esse livro, né? E isso aí, né? Aqui Cronos, aqui tem seus trabalhos, né? Edgar Allan Poe, claro, né? É muito bonito, um livro assim, realmente fantástico. Hellboy, seus vampiros, né? Mas é um livro fantástico esse.
E tem esse outro livro aqui, Guilherme Del Toro, Em Casa com Seus Monstros, né? Dentro dos filmes, né? Anotações e coleções, né? Aqui, né? Frankenstein, né? Eu tenho até uma dessas figuras aí, eu tenho aqui do Frankenstein, né? Ele coleciona também essas figuras de marcas aí, tipo Sideshow, Neca e tudo mais. Ele coleciona bem tudo, né? Aqui uma. Ah, esse aqui é o Jakeman, né? O criador da revista Monster, Famous Monsters, né? Que também é um dos grandes colecionadores assim de figuras de terror, né? Mora em Los Angeles, né? E aqui é uma homenagem, ele até com porta-retratos, né? E, né? Aqui uma linda estátua também, cera e tudo, perfeita, né? Com cabelo e tudo, né? O tamanho real de Edgar Allan Poe, sentado, acho que lá na sala dele. Aqui, uma figura de vampiro, Lovecraft, um quadro Lovecraft, talvez algum artista. Tem uma réplica do 20 mil logs submarinos, o Nautilus, né? O submarino atômico do, né? E aqui mais uma sala também com diversas figuras. Até outra figura do Freaks, que também é bem apaixonado por esse filme, né? Ray Harryhausen, né? Ele tem várias, diversas figuras também. Também muito fã do Ray Harryhausen. E aqui tá Ray Harryhausen falando, tem aqui, né? Um dos personagens, inclusive o próprio Ray Harryhausen, uma estátua com uma máquina de filmar, que ele fazia isso em filmes em stop motion, ele fotografava foto por foto até montar e criar a animação. Aqui, Ray Harryhausen, também uma estátua de cera perfeita, com diversas figuras, né? Ele segurando até uns esqueletinhos, o exército de esqueletos de um símbolo de Simba. Aqui uma estátua do Peter Cushing como Van Helsing no, na série Drácula da Hammer e o Guilherme Del Toro, também assim, simpático, né? Do lado desses monstros, né? E é realmente impressionante assim, essa coleção, né, que ele tem na casa. Aqui, personagens. Aqui, gravuras, né? Esse aqui até do Goya, né? Essa é uma gravura linda, assim, de pesadelo, né? Eu esqueci até, né? Dos monstros no sono. Aqui uma outra figura também, Steiner, né? Simbolismo alemão. Imagens dele, né? Ele é bem Lovecraftiano, né? Essas figuras, muito influenciado por Lovecraft, né? Coisas assim, bem estranhas, né? E ele tem coleção desses quadros e gravuras, né? De horror, né? Aqui, seus livros, né? Aqui, né? Joe Hill, Stephen King, né? E grandes mestres aí da literatura de horror, né? Aqui até Simpsons também, que ele é fã, né? E é uma coleção de alquimia, mágica, né? Era vitoriana. Assim, então são todos os elementos aí do que formaram o romance gótico, né? O misturado com o melodrama do século XIX, com o romantismo, né? Aqui essa figura tão incrível aqui também do exorcista Regan, né? A menina possuída pelo demônio e fica na sala de jantar. Inclusive até uma vez eu vi um vídeo que um policial foi, não sei o que, ele foi, apareceu na casa do Del Toro, parece que ouviu alguma coisa que tinha acontecido lá e foi ver, não lembro bem, e ele até o Del Toro convidou, né, e sentou do lado até, ele ficou apavorado com aquilo, né, que é a imagem, né, do. Jack Pierce, né? Maquiador da Universal, a cena aqui, uma pausa aqui que o Karloff está tomando um cafezinho. Uma figura incrível, tamanho real, né? É um livro assim fantástico, né? E, bom,
E então ele foi fazendo seus projetos, né? E até que 2017, né? 18, parece 17, ele ganhou talvez o seu filme que foi mais premiado, que foi A Forma da Água. Eu tenho até o livro aqui também do Labirinto do Fauno. Isso é muito bonito até. Tem umas gravuras. Isso ali. Eu tenho uma edição também, livro também da Forma da Água, mas eu não achei. Não deu recentemente, então as coisas ficaram um pouco misturadas. Mas eu tenho aqui o Rio Rei, né? É para mim uma obra-prima, dos melhores filmes desse século, né? Uma obra-prima no sentido assim de misturar fantasia, horror, política e, né? Como ele sempre faz, né? Ele mistura sempre política com horror, fantasia. E esse ele fez de uma forma brilhante, um filme que ele teve muito cuidado ao fazer, assim, teve mais dinheiro e tudo mais. E o filme ganhou vários prêmios, todos os prêmios que podia, né? Ganhou no Festival de Veneza, o Leão de Ouro, né? Ganhou o BAFTA, três prêmios, deu dois Globos de Ouro. E o Leão de Ouro foi no Festival de The Veneza. Golden Lion for Best Film goes to The Shape of Water by Guillermo del Toro. Estão desfeitas as dúvidas. Guillermo del Toro converteu-se no primeiro realizador mexicano a vencer o Leão de Ouro, o prémio máximo do Festival Internacional de Cinema de Veneza, com o filme The Shape of Water. A película estava entre as favoritas. E quatro Oscars, né? Que é diretor, filme, trilha sonora e direção de arte, que é magnífica, né? E deveria ter ganho também fotografia, que a fotografia também é primorosa. E aqui essa figura que eu tenho da Neca, ele tem até duas cabeças assim, ele é todo articulado, tem esse dioramazinho que é bem interessante, é linda essa figura, né? Tem um Funko aqui do Guillermo del Toro que saiu junto com as figuras também aqui do Funko também da criatura do personagem aqui e mais a personagem principal, né? Que é um personagem fantástico, assim, uma das melhores personagens femininas do cinema atual para mim, né? Um filme. Eu ainda tenho uma máscara tamanho real da figura aquática também, que foi inspirado no do Monstro da Lagoa Negra, né? Que era muito fã do filme. Eu também sou fã. Eu tenho um set só do Monstro da Lagoa Negra, né? Vou mostrar. Aqui é o meu nicho, né? Do Monstro da Lagoa Negra, que, né, realmente influenciou o Del Toro a criar essa obra-prima que ele fez, que é A Forma da Água, né? E aqui vários itens que eu tenho também, né? Edições em Blu-ray, VHS, Steelbook, né? Tem aqui um livro também interessante. Eu tenho mais um outro livro imenso assim, completo sobre os três filmes. Aqui tem uma edição que vem até um pôster no fundo ali de tecido e diversas figuras menores, né? Tem a trilha sonora ali no fundo. Grande música, e essa estátua aqui da Sideshow Prêmio Formatica, imensa de 65 centímetros, que é maravilhosa, né? Eu sou muito fã desse filme. Ainda tem essa máscara de borracha que acabei transformando em espécie de busto, né? Ela é perfeita, muito bem feita, né? Do Monstro da Lagoa Negra, né? Assim como tem do Frankenstein também, tem alguns bustos, né? Inclusive até esse Funkozinho também de Monstro da Lagoa Negra, né? E esse livro aqui que eu comentei. Tem imenso também, só sobre o Monstro da Lagoa Negra, os três filmes, né?
bem completo. E voltando aqui, né, o livro que eu tenho do Monstro da Lagoa Negra. Aqui também do mesmo estilo, tem esses itens, né, que ficam soltos e tudo, né? Aqui é personagem, né? Que aqui é incrível, figurinos dela, né? Comemorandos, né? Essa atriz fantástica também. Dirigindo, né? Aqui é fantástico também, um ator incrível. E ele faz um verdadeiro psicopata, né? Esse agente, né? Pardo aí, essa figura horrorosa da CIA, FBI, o Império do Mal, que é os Estados Unidos, né? Que só pensa em destruir, manipular todas as criaturas da Terra, né? Um verdadeiro fascista, nazista, que Guilherme Del Toro, ele faz com perfeição, faz um verdadeiro psicopata. O filme critica muito essa suposta, né, felicidade americana dos anos 50, né, início 60, né, com a mulher dona de casa, completamente infeliz, né? Aquela casa toda arrumadinha, mas o custo do imperialismo americano, de guerra fria, de perseguições, de invasões, coisas pavorosas, né? E o Del Toro teve muita coragem. É um personagem até homossexual também, que também mostra essa questão de todas as minorias como são massacradas, né? A personagem muda, a personagem negra, e ele reúne todos os três, reúnem o mesmo personagem. E todos os três criam uma forte empatia com essa figura mitológica, que é uma espécie de Deus, né? E está sendo destruído, né? Com essa coisa do Império do Mal, né? Esse Império dos Estados Unidos, que destrói tudo, né? Que promove golpes, né? Como foi feito aqui no Brasil, com a tirana Dilma, né? A presidenta honesta, e com essas coisas horríveis, né, que eles fazem aí, né? Financiam campanhas assim através de fake news e colocam um psicopata no poder para destruir a Amazônia, para destruir tudo, que persegue as minorias, né? É o horror que a gente vive, né? Então esses filmes são importantes, né? A magnitude desses filmes também está nessa questão da denúncia, né? Denúncia da monstruosidade, da psicopatia, da vilania desses políticos mau caráter e bandidos, né? Milicianos, fascistas, né? E aqui, maquiagem perfeita, um filme perfeito, né? Um filme que eu considero um dos melhores filmes do século. Acho que está entre os 10 melhores filmes do século para mim. Muita gente não gosta, muita gente critica, fala que é bobo, fala que é isso. Eu dou uma banana para esses imbecis que não entendem nada de cinema. Não tem sensibilidade, porcaria nenhuma. O filme é uma obra-prima, indiscutível. Não tem que perder tempo a discutir com imbecil, quem reconhece a grandiosidade desse grande filme, desse belo filme, né? Filme importante, filme oportuno, filme que tem a ver com a nossa época, né? E o livro fantástico, né? Eu simplesmente adoro, né? Que incrível, Guilherme Del Toro. Realmente um dos meus ídolos aí do cinema. Né? Os ídolos assim, que são até colecionados, são muito interessantes, né? Portanto, é um livro belíssimo, assim, né? Tive o maior prazer em comprar, né, e comprar qualquer. Aqui essa figura eu não mostrei, que é do Hellboy, um monstrengo aqui, até da marca Gentle Giant. Figura até muito bem pesada, até. Que perfeita, né? Numerada, né? Aqui foi, só fizeram 500, né? Também uma figura incrível, né? E eu também não acho que não mostrei o livro aqui de um filme gótico. Eu não achei tão bom assim tudo, mas é um bom filme, assim, dentro da atmosfera, dentro da fotografia, né? E os atores estão incríveis, né? Faltou alguma coisa aqui, né? Del Toro, né? Aqui, mas o livro é fantástico, olha só, né? Olha que produção. Essa atriz aqui eu acho maravilhosa, está incrível no filme. O filme tem um trabalho de arte lindo. Nesses livros, assim, que eu tenho dessa coleção do Guilherme Del Toro, são simplesmente lindos, né? E aqui, novamente, o tema gótico, né? O tema também um pouco da inocência, né? Com o tema da corrupção, do mal. Só faltou essa questão do fascismo, né? Que ele sempre retrata nesses filmes. Né? É lindo, figurino, né? Muito bem detalhado. Então, é um livro aqui,
Lembra até um pouco uma escadaria de Ashe, assim, a cor, né? Tudo, assim, os detalhes, assim, de uma beleza, assim, que deslumbrante, assim, né? Fotografia, atuação dos atores, né? Essa coleção que eu tenho aqui é magnífica, aqui do... Interessante, uma foto, assim, envelhecida, né? Uma história de fantasma, uma história incrível, assim, mas é... Não é 100%, assim, como... Né? Poderia ter sido feito, eu não sei. Talvez o roteiro poderia ter sido um pouco mais elaborado, né? Mas, enfim, tem, ele tem até uns jump scares, assim, que eu acho que não tem nada a ver. O Guilherme del Toro não é de fazer jump scare, né? E fez alguns, assim, eu acho que isso que me incomodou muito, né? No filme. Mas, mesmo assim, eu tenho até o Blu-ray do filme, eu tenho... Assim como eu tenho esse livro, né? E parece que cheguei assim, ao final da minha apresentação, né? Vou só comentar alguns filmes aqui, que ele também foi produtor, né? Ele produziu alguns filmes, né? Um filme de animação, tem até... que é muito legal. Eu tenho mais coisas dele aí, mas também estava lotado aqui. Esse filme Orfanato é excelente, né? Senão segue bem a tradição do cinema dele, e ele... Não dirigiu, porque devia estar muito ocupado ali, né? Ele tem vários projetos, né? E eu acho que é isso, assim, né? Tem quase tudo. Ele até participa também de um videogame 2015, né? Ele começou a participar de um videogame, né? Ele com um personagem, entendeu? É um Death Stranding, né? E parece que é bem legal, assim. Eu não tenho esse jogo, mas é sempre interessante, né? A gente ter quase tudo desse grande mestre, assim, desse grande diretor, que junto com o Tim Burton, né? Também, que dentro do campo da fantasia e horror, né? E que mistura também essa coisa da inocência com horror, né? E fantasia, é também um outro mestre também, né? Mas eu acho que o Guilherme del Toro tem uma obra ainda maior, assim. Eu acho que os filmes dele, assim, chegaram a status, assim, de obras-primas perenes, assim, como foi o caso do Labirinto do Fauno, né? E do A Forma da Água, né? É isso aí, então.